Raíssa Moura é campeã alagoana feminina pela primeira vez. Nesse vídeo você vai ter um resumo de tudo o que aconteceu. Olá, enxadristas! O canal XVeja traz para você informações sobre o xadrez feminino. Antes de mais nada, clique no botão inscreva-se e curta esse vídeo. Será muito importante para nós e assim você coopera com o canal para continuar trazendo mais notícias para vocês. Agora vamos falar do torneio. Nesse sábado, dia 11 de dezembro, a enxadrista Raíssa Moura conquistou o título inédito do Campeonato Alagoano Feminino, fazendo 5,5 pontos em 6 possíveis, de forma invicta. Ela, que tem 17 anos e joga xadrez desde os 8 anos de idade, já vem merecendo esse título há algum tempo, pois vem sempre se destacando nas competições. Em segundo lugar ficou a Luísa Scioli, atual bicampeã, e em terceiro lugar Maitê Maciel completaram o pódio. A competição contou com a participação de 14 atletas e num suíço de 6 rodadas jogaram um torneio super disputado. O xadrez feminino tem evoluído bastante nos últimos tempos no nosso estado, graças ao empenho da FEXIAL, Federação de Xadrez do Estado de Alagoas. Sob a batuta do presidente Jaime Miranda, que com sua equipe vem desempenhando um papel fundamental na evolução do xadrez como um todo, e em especial o xadrez feminino. E agora veja algumas partidas da Raíssa e conheça seu nível competitivo no xadrez. E antes de sair, dê seu like e se inscreva no canal.